Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícia. A Fundação de Vigilância em Saúde do Amazonas esclareceu em nota que a causa da morte da professora que faleceu ontem, dia 20, não foi de Covid-19. Segundo a nota, a causa do óbito foi decorrente de uma síndrome respiratória aguda grave. Durante a investigação médica realizada após a morte, a equipe descartou a suspeita de Covid-19. A professora Leila Guerra foi internada no dia 11 de agosto em um hospital privado com um quadro gripal e foi internada na UTI no dia 12. A FVS finaliza dizendo que o óbito não tem relação com o retorno das atividades escolares na rede pública aqui em Manaus. Para saber mais detalhes, confira aqui embaixo a nota na íntegra. Eu sou Joana Rebouças, do Portal Norte de Notícias.